Olá pessoal, entra no Google, pesquisa o nome de um animal, depois lá embaixo, rola a tela para baixo, você vai ver uma coisa muito legal, uma novidade, tá? Que veja em 3D. Na hora que você clica, ele vai abrir a sua câmera e vai projetar o animal que você pesquisou no seu ambiente. Então ele pede para você movimentar o celular para um lado, para o outro, para cima, para baixo, ele vai mapear a imagem aí do seu ambiente e depois vem uma surpresa bem legal aparece aí o animal que você escolheu é claro que não tem todos os animais tem vários ele vai aparecer no seu ambiente e ele tem uma interatividade com você se alguém te ver lá no local desse animal né na frente da câmera você consegue como se estivesse pegando esse, esse animal é muito legal o meu aqui demorou um pouquinho talvez por causa das luzes que estavam no ambiente você vai observar que às vezes, dependendo do local que você colocar a imagem e a luminosidade, o animal vai aparecer mais rápido. Entendeu? Então o meu aqui você pode observar aí que está demorando um pouquinho. Mas já já ele vai aparecer. Ainda talvez eu não peguei muita a, manha aqui também de como que ele, ele sai mais rápido, né? Porque ele manda gerar o telefone para um lado, para o outro, subir, descer. Pede para movimentar o celular. Aí eu apaguei uma luz aqui para ver se era a luminosidade que estava em excesso ou em falta. Ó, pronto. Agora chegou o coelho. Olha que massa. E agora é como se na minha mesa aqui em casa tivesse um coelho. Está ali, parece meio com medo. Eu vou chegar perto dele aqui. Vem cá, coelho. Deixa eu pegar você. Olha que massa, quer ver? Coelho? Ó! Vem cá, vem cá, vem cá, ó, ó, quase que conseguiu, quase que consegui pegar, vamos pegar na orelha dele. Tá vendo, aí tem hora que parece que ele assusta com a gente também, quer ver que legal? Ó, muito massa, né? E aí vocês podem aí pegar um tubarão, já fiz com tubarão, com dinossauro, com coelho, e vale a pena aí para vocês algum, alguma foto divertida.